Deus está aqui, Deus está aí. Graças ao Senhor por mais um momento tão especial, que é o H11. Esse momento lindo quando a gente abre a Bíblia, estuda. É realmente maravilhoso isso, gente. Que coisa gloriosa. Obrigado de coração a você que está junto comigo. Estamos vivendo essa experiência tão boa nesses últimos dias aqui, de abrirmos as cartas que estamos recebendo. Olha só, esta carta aqui, e eu abro aqui mesmo, não leio antes, tá bom, gente? Eu vou lendo aqui, porque eu gosto de ter esse sentimento junto com você. Então, não sei o que está nessa carta aqui, ó. Vamos abri-la, tá? A Benedita de Fátima Castro, de Taguatinga Sul, Brasília, Distrito Federal, envia sua carta. Que coisa boa segurar a sua carta aqui, gente. Isso é maravilhoso. Deixa eu colocar aqui para você que gostaria de escrever para nós. Nós falamos que são os 10 primeiros, as 10 primeiras cartas receberiam e vão receber o livro Sou Hipernicômen, que eu vou mandar, né? Significa que eu vou olhar ali pela data de postagem para que as 10 primeiras recebam. Esse é o meu endereço, ali está ali, o Edson Brunuzilce, Caixa Postal 22, Agrolândia, Santa Catarina, o CEP é 88-420-000. Um detalhezinho é que você pode escrever, é muito bom receber a sua carta, segurar aqui aquilo que você enviou para mim. Isso é muito especial. Deixa eu abrir aqui esta cartinha, muito bem. Abrimos aqui. Vamos tirar essa cartinha para a gente lê-la aqui, olha só, cartinha que chega lá do Distrito Federal, a querida Benedita de Fátima. Ah, Benedita, que bom poder abrir aqui a sua carta, graças a Deus. É algo muito especial, sabe, gente? Muito especial receber algo de você. Brasília, 6 de fevereiro, olha só, ela escreveu no primeiro dia, já que anunciei isso, né? Querido pastor e família, como eu sempre amei escrever cartas, quando o Senhor falou, logo peguei o papel para lhe escrever. Todos os dias, além do meu devocional diário, me alimento das suas mensagens, conselhos e orações. Ainda não ouvi todas as séries do H11, mas a série da Mãe do Nilo me tocou demais. O documentário do pastor Celso Lopes dos Santos me fez voltar no tempo e foi glorioso. Fiz parte dos milagres. Realmente este papel vai ser muito pequeno pelo que eu gostaria de falar sobre essa obra tão linda feita pelo Senhor. Acompanho o H11 todos os dias, as suas viagens missionárias, as histórias que o Senhor tem contado para nossa edificação, as dificuldades que o Senhor enfrenta sempre. Oro e sempre compartilho para que as pessoas possam ajudar esse trabalho. Nunca esqueci quando o Senhor foi colocar a energia lá no Zimbábue. Saí compartilhando e depois as pessoas me deram um retorno. Espero que elas estejam sempre ajudando essa obra. Acho lindo o seu trabalho, pastor. E sempre que posso ajudo e espero fazer isso até que o Senhor diga que não precise mais. Um abraço fraternal. Quem assina a carta é a querida Benedita, que correu lá, pegou o papel e escreveu. Querida irmã Benedita de Fátima Castro, de Taguatinga Sul, Brasília, Distrito Federal. Aqui está sua carta, querida irmã Benedita. Que bom segurá-la em minhas mãos. E que emoção incrível saber que a minha irmã se envolveu tanto com a questão da energia para a escola em Mutare, Zimbábue. Vocês ouviram? Ela saiu compartilhando com as pessoas para que também contribuíssem para que a gente pudesse ter a energia lá na escola em Mutare, Zimbábue. Que coisa linda esse envolvimento, minha amada irmã Benedita. Olha só, bendito seja o Senhor por sua vida. Ah, que coisa linda isso. Glórias a Deus. Muito obrigado, minha querida. Oh, como sou grato a Deus pela vida
de cada um de vocês que estão me escrevendo, participando, interagindo. Isso é maravilhoso, gente. Muito bem. Nós encerramos o capítulo 29 de Deuteronômio, mas o sermão de Moisés, ele continuou, né? Capítulo 30 ainda é o sermão de Moisés, quando ele retrata aqui a misericórdia de Deus para com aqueles que se arrependem. Então, gente, vale a pena observarmos isto. Nesta idade avançada, Moisés está sendo a voz de Deus e pregando uma mensagem poderosa. Finalizamos ali a conclusão do capítulo 29 com um texto tão poderoso, e este capítulo 30 trata da misericórdia de Deus para com aqueles que se arrependem. E será que, sobrevindo-se todas estas coisas, a bênção ou a maldição que tenho posto diante de ti, e te recordares delas entre todas as nações para onde te lançar o Senhor teu Deus, e te converteres ao Senhor teu Deus e deres ouvidos à sua voz conforme a tudo que eu te ordeno hoje, tu e teus filhos, com todo o teu coração e com toda a tua alma, então o Senhor teu Deus te fará voltar do teu cativeiro e se apiedará de ti, e tornará a juntar-te dentre todas as nações entre as quais te espalhou o Senhor teu Deus. E aqui vai Moisés, deixando claro que o povo de Israel poderia escolher entre a bênção e a maldição. É sempre assim, não é verdade? Temos esse entendimento que podemos escolher sermos abençoados, servindo ao Senhor com alegria. Você pode ser abençoada, abençoado, servindo ao Senhor com alegria. Eu quero servir ao Senhor com muita alegria no meu coração. É isso, é isso. Verso 9 do capítulo 30 de Deuteronômio, Moisés pregando, sendo a voz de Deus, ele diz: e o Senhor teu Deus te fará abundar em toda a obra das tuas mãos, no fruto do teu ventre, e no fruto dos teus animais, e no fruto da tua terra, para bem, porquanto o Senhor tornará a alegrar-se em ti para bem, como se alegrou em teus pais, quando deres ouvidos à voz do Senhor teu Deus, guardando seus mandamentos e os seus estatutos escritos neste livro da lei, quando te converteres ao Senhor teu Deus com todo o teu coração e com toda a tua alma. Que sermão forte, que sermão extraordinário! Muitas vezes, quando a gente ouve uma mensagem forte, tende até a julgar o pregador, o portador daquela mensagem. Aqui estava Moisés com uma mensagem forte de Deus para o povo. Promessas, mas também julgamento. Promessas de bênção se escolhessem serem abençoados, se escolhessem deixar para trás os ídolos, se escolhessem verdadeiramente amar ao Senhor de todo o coração. O Senhor teu Deus te fará abundar em toda obra das tuas mãos. Esta palavra é para você. Esta palavra é para mim. Sim, esta palavra é para nós. Por isso ela está registrada aqui. Por isso esta palavra está aqui. Porque é para nós. O fruto do teu ventre, o fruto dos teus animais, o fruto da tua terra, para o teu bem. Aqui o Senhor está falando da prosperidade física, material, as bênçãos da família, as bênçãos no nosso dia a dia, por meio do nosso labor, do nosso trabalho. Então, sim, o Senhor está preocupado com isto e quer nos abençoar. O Senhor quer abençoar você que está aí batalhando, pelejando de dia, de noite, trabalhando na sua lavoura, trabalhando na sua loja, na sua indústria, no seu escritório, você que está
trabalhando como colaborador de um supermercado, você que está trabalhando em algum lugar como pedreiro, como carpinteiro, acredite, o Senhor está abençoando as suas mãos para que você venha progredir cada vez mais e fazer diferença no reino do Senhor nesta terra. É por isso que o Senhor deseja abençoar. Estamos vendo isso na mensagem de Moisés. Na mensagem de Moisés, que se estendeu aqui, lembram? Ele finalizou a primeira parte da mensagem, no capítulo 29, verso 29, com aquele texto, mas aqui continua a promessa do Senhor, as misericórdias do Senhor, para aqueles que amam ao Senhor de verdade. Obrigado, Pai. Queremos verdadeiramente te amar. Te agradecemos por estas palavras de Moisés, o teu servo, que chegam até nós hoje. Palavras de promessa, palavras de amor, Senhor. Obrigado. E desafiadoras também. Queremos te servir com alegria e amor. Obrigado, Senhor, por nos concederes esta oportunidade. Te agradeço pela irmã Benedita de Fátima Castro, que nos escreveu lá de Taguatinga Sul, Brasília, compartilhando as bênçãos que tem recebido. Obrigado, Senhor. Obrigado por todos aqueles que estão acompanhando o H11. Obrigado, Pai. Abençoa cada um neste dia. Abençoa cada um, Senhor, neste momento, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Terminando hoje, amanhã tem mais. Deus lhe abençoe poderosamente.